E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade War Robots, né? Então, vou estar colocando aqui as atualizações. Vocês só vão ver esse vídeo depois, né? Pois eu estou fazendo estoque de vídeos. Ainda estamos aqui no evento de Natal, em que você entra assim todo dia e você ganha esses presentes, né? Nossa, cara, eles estão dando armas. Caralho. Olha o tanto de armas. Então, vou dar uma testada nessas armas, né? Ó, daqui a pouco, acho que mês que vem já consigo o Warp. Mais um robô aqui pra completar aqui a lista. Deixa eu abrir aqui os presentes diários. Belezinha. Vou aproveitar pra... Eu tô juntando ouro pra destravar mais um, né? Eu quero colocar 5 robôs aqui. Então, isso vai ser bem interessante. Vamos ver o que tem de novo aqui. Missões novas. Eu vou dar uma olhada nas armas. Ó, essas são as armas que eu coloquei. Deixa eu ver. Ó, oh, Sinister. Cadê? Ó, oh, isso aqui. Distância. Distância é pequena. 300. Eu gosto pelo menos arma que tenha distância mínima de 500. 300 é muito pouco. Eu gosto de atacar de longe. Então, pra mim assim não serve. Vou dar uma testada no outro robô aqui. Aqui em cima, ó, outra variante, 300, né? Então, quando tem distância pouca, eu nem coloco. Ó, deixa eu colocar aqui outro aqui. Ó, 300, né? Eu posso até colocar só pra dar uma testada, né? Mas, sei lá. Aí já que terminou aqui o up, né, o Cryptic Fenrir, ele tá no level 11, né. Então, em vez de colocar esse jump, acho que eu vou colocar um de detectar, ou de reparar, não sei. Armor Kit. Overdrive. Esse de pular eu não achei, eu não usei. Eu tô pensando em usar o Repair. Lockdown. Phase Shift. Não sei o que é isso. O que é isso? Oh, esse é interessante. Phase Shift. Ele fica invulnerável. Ó, destruidor de escudo. Ou reparador. Tinha um negócio pra você detectar. Era Quantum Raider. Cadê? Tinha o Quantum Raider. Nossa, sumiu. Eu tinha o... Ah, Quantum Raider, né? Que é pra você detectar inimigo que está escondido. Esse talvez seja interessante, mas esse aqui também é bem interessante, de você ficar invulnerável, entendeu? Eu vou colocar Quantum Era, porque eu quero economizar energia, né? Aí eu vou destruir quem é que fica invisível ao meu radar. O que mais que eu ia fazer? Eu coloquei aqui as armas, deixa eu upar essas armas aqui. Vamos para a batalha. Deathmatch. Match.
só não avança, cara. Ó, estão usando o drone. Cara, eu odeio esse drone de ataque. Ele tira muito, cara. Nossa, eu morri. Belezinha. Deixou de fingir, cara. Vou matar. Isso. O cara não consegue me matar. Ó, esse drone de ataque, cara, como odeio. Tira pra caramba. Eles bufaram muito esse drone de ataque. Não consigo matar esse cara. Matei. Cara, Fenrir com a piloto fica muito forte. Mata aqui o desgraceiro. Cara, tô matando aqui pacacildes, hein? Eu acho que eu ganho. Matei. Não esperava que eu estava de costas. Eu penetro escudos. Ah, cara, contra... Esse aqui não dá, né, velho? Não dá. Contra Seraph não dá. Infelizmente. Deixa eu matar esse Seraph. Maldição. Filha da Pops. Morri. Eu de onde surgiu esse cara? Acabou meu trunfo. Perdemos. Peguei um time bosta.
Seraph, cara. Olha que suporte de bosta. Deixa eu matar pelo menos esse cara. Deixa eu matar, vai. Deixa eu matar, vai. Isso. Perdemos. Acabou munição. Ah, caraca. Nossa, já morreu. Meu time é muito fraco. Isso. Acabou munição, meu. Morri. Jogabilidade ruim. Nem pra me dar um presente aqui. Mas vamos lá. Deixa eu ajudar. Isso, uma sacada. Isso.
consigo bater de frente com esse cara. É tanque. Aê! Se não tivesse esse outro amigo, eu já tava morto. Belezinha, deixa eu ver aqui o Seraph. Score, bate esse score. Isso. Esse outro também, outra arma que também odeio. Deixa eu matar esse titã. Um laser do espaço. Isso! Odeio essa névoa. Deixa eu usar aqui o fura. Frito. Cara, contra Mender fica difícil matar. Ih, já morri. Acho que não vou nem curar, cara. Essa desgraceira também. Vou dar uma recuada. Ah, cara. Morri. Engraçado aqui. Contra Fenrir não dá, né? Ô? Desista. Isso. Ganhamos.
Beleza. Abriu os presentinhos. Olha. O 200. Vamos ver o que que ele vai me dar. Ainda falta muitos componentes para pegar arma nova. Eu preciso upar esse aqui também. 2 horas. E pra upar o Fen? 42 milhão, cara. Mas eu deixo ele no máximo. Aí sim ele vai estar pauleira, né, também. Nossa, 31 milhão. Eu vou ter que jogar muito pra juntar 31 milhão. Mais uma partida. Cheguei primeiro. Deixa eu falar dessa merda. Temos 2 Seraphs aqui. Vou esperar esse escudo passar. Isso, agora senta o tiro. Aí. Acabou muniça. Vamos, gente, vamos.
Tô achando que eles colocaram NPC. Tá muito fácil. Ganhamos. Isso aqui foi muito fácil. Nossa, 3 milhão. Que maravilha. Vou avançar porque tem o tanque. Aquela bola maldita. Eu acho que dá, cara. Acabou a munição. Justo na hora mais crítica. Pra varia, peguei um time fraco também. Mata, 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 mata. Ah não, é pro outro, caraca, meu. Isso. Meu, suporte zero. Triple kill. Ah, gente, vamos capturar os faróis, vai. Faz tudo só isso. Ah, caraca, não dá, não dá.
suporte zero. Vai defender. Matar essa desgraceira aqui. Ele não consegue me tancar. Laser espacial. Matei. Ah, Titã, cara. Titã não dá. Eu não consigo tancar Titã. Time bundão. Ah, que bosta, morri. Esse Seraph, cara. Virando. O
robô normal eu consigo tancar. Ai! Isso! Uma titã não dá, cara. Cara, três titãs aqui fica difícil. Laser não dá, é muito forte. Ah, suporte zero, cara. Nem dá. Tá cagado. Nem entra, gente. O imbecil entrou. Puta que pariu. Deve ser NPC, cara. Porque tem que ser muito idiota pra entrar numa partida já ferrada. Não entra, gente. Termina logo a partida. Beleza. Ó, mais um herói que eu deixei no level 10. Eu não tô evoluindo mais os heróis, porque cada herói ele tem um robô apropriado. No caso da Bernadette é o Fenrir, né? Então por isso que ela eu consegui evoluir. Mas enquanto outros pilotos aqui, tem outros robôs. Entendeu? Eu não sei qual que é o piloto, robô apropriado para esse piloto, entendeu? Aí só deixa assim no level 10, né? Esse Yang Li, por exemplo, ele é pro ARP, né? Então eu vou deixar ele no ARP. Quando eu pegar o ARP, que já tá no forno, né? Aí eu vou colocar aquele Yang Li, tá? Aí eu só tô louco pra abrir aqui mais um. Porque em vez desse shell eu tô querendo colocar esse aqui, o Cossak. Ele é bom pra pegar farol, entendeu? Aí eu tô querendo botar o Cossak, né? Outro Fenrir, né? Que também preciso dar uma evoluída nele. Aí eu vou ter dois Fenrir, né? Dois tanques. E para que eu tenho mais um piloto Bernadette no level 10. Depois do Arp, eu tô pensando em pegar o Scorpion.
eu dar uma avançada aqui. Oh, a maioria veio pra cá, não veio pro outro lado. Viu quando eu tenho essas balas. Morri. Essas balas curvas. Dois Seraphs. Cara, acho que se eu não tivesse ganhado o Seraph, eu já teria desistido desse jogo faz tempo. Só tô jogando porque, cara, Seraph faz muita diferença. É um game changer, né? Isso! Deixa eu me aproximar um pouquinho mais. Sai da bola. Sai da bola aqui. Que eu saio, que eu vou. Um laserzinho do espaço. Isso. Deixa eu ajudar aqui no amiguetes. Protege meu amigo. Dois Seraphs.
Ih, acho que eu morri. Fiz besteira. E curucos. Só chegar um pouco mais perto, aí vou alçar o voo. Espero ele perder o... Agora! Isso, matei! Tiro de espaço. Espera ele chegar perto. Agora. Sobrou um. Ele é meu. Ah, não. Acabou. Ganhamos. Esse shell eu vou colocar o Cossak porque eu quero pegar os faróis. Então essa sim vai ser a última jogabilidade. Farol. Ah não, Deathmath. Ele é o Scorpion. Vou fugir. Eu sabia que ele ia aparecer. Eu sabia. Ah, sozinho não dá, né, gente? Eu gosto do Mender.
Isso. Me cura, me cura. Ah, meu. Morre, desgraceira. Mano do céu, ninguém consegue matar ele. Ah não, esporte. Isso. Agora sim vai morrer. Isso. Cara, se não fosse o Mender, tava morto. Não, Mender, é outro de cura. Tá equilibrado. Espera ele cair. Isso. Conseguimos. Me cura, me cura. Titã. Isso. Nossa, tá muito, tá bem equilibrado esse jogo. Seraph. Vou esperar ele cair. Mas tá muito longe. Ih, ferrou, morri. Dessa vez acho que morri. É, não dá. Ah, gente, dá pra virar, gente. Cara, dois titã, titã não dá.
Aí matei dois. Mas titã fica foda, cara. Fica foda peitar titã. Matei dois, pelo menos. Dá pra virar. Cadê o suporte, velho? De brinks. Morri sem suporte. Esse robô sozinho não consegue dar conta. Ganhamos, pelo menos. Ganhamos. Vamos ver como é que tá o leaderboard. Eu ganhei alguma coisa? Não ganhei bosta nenhuma. Outro aqui. Tem que jogar muito pra ganhar esses aqui. Oh, 50 de platino. Ó, talvez eu tô pensando em pegar um outro titã. Mas eu acho que é isso, gente. Vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo e deixem aquele like ou dislike. Comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!